Podemos fare un omaggio. Un omaggio a un percussionista che è scomparso due anni fa, esattamente a marzo. Un percussionista che è stato molto importante nella storia del Brasile e mondiale. Il suo nome è Navas Concelos. Non c'è un percussionista che si possa qui. Un brano che ho imparato con Anna, però mi serve di voi, mi serve un coro. Grazie a te. Questo è. Allora, ogni volta che io canto, oh mamma, voi rispondete, dona Mari, oh mamma, dona Mari. Aspetta Paolo, immagino che non avete cenato ancora, perché siete un po' debole la cosa. Oh mamma, dona Mari. No, così in chiesa si fa domani mattina. Oh mamma, dona Mari. Più. Oh mamma, dona Mari. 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 Alla copa chegou. Hoje a festa não vai mais ter fim. Rala coco, chegou com a Aurinha. Hoje a festa não vai mais ter fim. E rala o coco, bota o coco na cocada. Já tem gente na calçada, outra festa tá pra mim. Hoje de manhã deixa a porta encostada, que já é de madrugada, esse coco não tem fim. Oh mamãe, dona Mari. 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 Rala coco, chegou com a Aurinha. Hoje a festa não vai mais ter fim. Hoje a festa não vai mais ser fim. E vem chegando toda a semana parecida. Maguinho, perdido, linda, viola com amendoim. Mané, messias, com naná, João de Lima. E um magote, menina, esse coco não tem fim. Oh, mamãe, dona Mari. Oh, mamãe, dona Mari. Oh, mamãe, dona Mari. Rala coco, chegou com a Aurinha. Hoje a festa não vai mais ser fim. Rala coco, chegou com a Aurinha. Hoje a festa não vai mais ser fim. E vem chegando toda a semana parecida. Maguinho, perdido, linda, viola com amendoim. Lorenzo Gasperone, che nel mio paese è conosciuto come Lorenzo Gasperone.